E atenção aos papais, porque o governo federal sancionou algumas mudanças que devem impactar no registro de nascimento dos bebês. As alterações foram publicadas na edição de hoje do Diário Oficial da União. Na hora do registro, os pais vão poder escolher se a criança terá naturalidade do local de nascimento ou da cidade onde a família reside. A regra obrigatória é que o município seja localizado no Brasil. Os senadores também aprovaram uma emenda que determina que as certidões de nascimento devem mencionar a data que foi realizado o assento, além do dia do nascimento por extenso e a naturalidade. Estas mudanças já estão em vigor desde abril, mas para que estas regras fossem mantidas, era necessário o aval da Câmara e do Senado. Vamos agora às informações da previsão do tempo. A quinta-feira foi novamente de instabilidade no estado. Tivemos bastante chuva na metade norte, pegando a região nordeste, o litoral e também os campos de cima da serra. Na região sul, o tempo se manteve mais seco, assim como aqui na capital. Nós tivemos um dia bastante nublado. Vamos ver agora se esse modelo se mantém ou se haverá mudanças para sexta-feira. Na sexta-feira, a instabilidade se mantém sobre o estado. Na região sul, a chuva retorna logo cedo, com nuvens carregadas e risco de trovoadas. Aqui na capital também chove, mas de forma fraca. Toda essa umidade reduz as temperaturas, que vão ficar bem mais baixas do que nos últimos dias. Faz 14 graus em Pelotas, no sul do estado, e em Canela, na Serra Gaúcha. Já as máximas não passam dos 20 graus em Santana do Livramento, na fronteira oeste, dos 21 em Cachoeira do Sul e dos 22 graus em Porto Alegre e região metropolitana.